de Alicante. Eu vou fazer o sendeiro que sobe pro Castilho Santa Bárbara. Então, são várias trilhas que tem para poder chegar até o castilho. Por trás do Mercado Central tem um sendeiro e eu vou fazer esta rota hoje e eu vou subir para poder mostrar para vocês o Castelo Santa Bárbara, que é o principal ponto turístico aqui de Alicante. A gente vai chegando aqui em cima e já começa a ver a cidade de longe, né? Essa avenida aí é a principal avenida de Alicante. Essa avenida se chama Afonso Sábio e ela direto lá na frente a gente vê a Praça dos Luzeiros. Quase chegando aqui em cima. E aí você já vê aqui na porta, né? Nos pórticos, o posicionamento da onde ficava posicionado os canhões, gente. Ó, eles colocavam os canhões nesses buracos aqui e tinham eles apontado para a defesa da cidade, né? Que a cidade inteira ela crescia em volta do castelo. À medida que a gente vai subindo, vai tendo uma noção melhor, uma noção maior da imponência que esse castelo representava aqui nessa região. Este é só um dos lados, é a parte traseira do castelo, que está posicionada pro fundo, né, da cidade, a parte de trás da cidade. Lá de cima a gente vai ter a oportunidade de ver o posicionamento para o mar. À medida que a gente chegamos ao pórtico principal, vai tendo uma noção de entrada do castigo. Olhando assim, parece até que é um castelo bem pequeno, mas é o maior que eu conheço aqui nesse país. Hoje em dia é o mais bonito. Segundo o pórtico de entrada, muito lindo. Aí, essa é a dele. Aí, para vocês saberem, esse horário de funcionamento tem um horário especial pro inverno e um horário especial pro verão, que é quando a cidade recebe mais gente, que é uma cidade turística, cidade de Alicante. Ponto. Aqui está a Serra Rosada, onde a gente sobe correndo. Eu já comentei isso, não sei se vai aparecer aí na outra parte. E aqui embaixo vocês conseguem ver o tram passando, gente? Olha o tram passando. Então, quando a gente corre, pega o tram para poder ir para São João e Praia, que está ali do outro lado, a gente tem essa visão maravilhosa do mar. Essa é uma das pontas do castelo, logo na entrada, e vamos estar próximo.
Então, gente, tem algumas maneiras de você subir aqui no Castelo Santa Bárbara. São um complexo de trilhas de senderismo e uma delas é você vem pela praia de Postigate e tem um elevador. E esse elevador sai justamente nesse corredor aqui. Esse corredor dá acesso ao elevador para você subir e para você descer. Olha que fantástico essa construção.